Sejam todos bem-vindos ao canal, hein? Sidney Alves, como sempre, né? Aqui da nossa querida Zona Leste para o Brasil e o mundo. Tropa, hoje venho trazer aqui para vocês aqui no canal esta caixinha de som. Meu, preço tá espetacular, paguei baratinho, né? É baratinho assim, vai com a taxa. Acho que saiu com 120, 130, alguma parada assim. Então, já fiz uns testes, a caixinha é boa, porém, tropa, é menor do que eu pensei. Mas dá pra tirar um baratinho. Mas, tropa, antes de apresentar, peço a vocês para se inscreverem no canal, dê aquele like, compartilhe para fortalecer o nosso trabalho. Beleza? Chega de enrolação e vamos pro vídeo. Tropa, a caixa aqui, ó, toda bonitona. Vou mostrar muito ela não, que é caixa toda cheia de 9 horas. Diz que é prova d'água, mas eu não confio em pôr na água, certo? Diz que a bateria dura 12 horas. É, caixa toda bonitona ali. Agora, tropa, está aqui a belezura. Ó, eu tenho 1,90m e minha mão é grande, óbvio. É menor do que meu palmo, mas minha mão é grande. Até na... Eu sou um cara grandão, tenho 1,90m. Então, mas eu já sabia que, eu já vi os comentários lá, quem comprou, que ela não é grande, entendeu? Mas dá pra tirar um barato, entendeu? Tem dois sub, né? Tem um sub aqui, outro aqui, dois alto-falantes aí. Aqui atrás temos para carregar, cartão de memória, USB e auxiliar. Aqui embaixo tem uma coisinha para você pôr aqui, ó, levar para praia, deixa ela tocando um som eletrônico. Já pensou? Aqui em cima, né, temos aqui para mudar, acho que dá para ver, esse M. Dá pra mudar o USB, pra USB, pro cartão de memória, pra FM e assim vai. Eu acho que tem FM, depois dá uma olhadinha, mas acho que tem. Eu acho que tem. Aqui, né, diminuir o volume. Aqui ligar. Aqui mexer nas luzes. Aumentar. E aqui pausar e play. Vamos ligar e ver o moído, mas não vou pôr o som, tá ligado? Direitos autorais. Só vou só. Pronto. Eita, nós. Olha a tropa. Olha, olha o moído. Ah, eu não gostei desse tipo de luzes. Você vem aqui, ó, olha o símbolo aqui, ó. Você dá um toque, ele vai ficar desse jeito. Dá outro toque, ele fica assim. Outro. Outro. Escolhendo do jeito que vocês queiram, né? E assim nada. Aí tem essa luzinha aqui, vou pôr o dedo aqui pra não ficar o vídeo zoado. E aqui, ó, fica essa luz aí acesa. Então, é isso aí. Só conectar o Bluetooth e correr pro abraço. Tá bom? Uma caixinha que é pequena, mas eu gostei dela. Tem um som da hora, dá pra tirar uma onda. Deixa eu só desligar aqui, ó. Deixa eu só. Isso assim. O sub aqui bate um grave da hora, né? E aqui, ó. Assim aqui, ó. Você segura aqui, ó. Olha que beleza. Entendeu? Então, o resto, deixa eu... Eita, nós. Então, tropa, pois é. Venho apresentar aqui, né? Apresentei pra vocês essa caixinha aqui. É uma caixinha que chegou pra mim, né? Já usei. Conectei aqui o YouTube, curti o som. Fiz aqui os aplicativos de música que eu tenho aqui no meu celular. Também curti, achei da hora, achei da hora. Não é uma coisa, não é aquela marca famosa que tem aqui na frente um J e assim vai. Não é aquela marca famosa, mas dá pra usar de boa. Aqui fala que ela é prova d'água, mas igual eu falei, eu arrisco pôr na água. Beleza, pessoal? Então, com um vídeo rapidão aqui, mostrando essa caixinha aqui. É uma Box 3 Mini RGB. Beleza, pessoal? Se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe para dar uma força aqui. O irmão de vocês, o mano Sidney Alves. Beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus. Fui! Achei maneiro, hein? Dá para minha filha de presente. A Nela já tem um, fica para mim. Fui!